Thank you.
essa é a nossa estreia. Primeira vez que a gente toca com essa formação. Somos a banda Delta Cruzes. E como toda estreia, dá um friozinho na barriga, que é uma cidade gostosa. E queria muito agradecer a presença de vocês aqui com a gente e convidar para que vocês possam embarcar nessa jornada durante o show. Eu queria pedir para os instrumentos baixarem um pouquinho, porque eu só estou vendo que não está conseguindo ouvir. Tem uma limitação aqui, só o microfone está tocando. Essa próxima música é uma composição do Álvaro Alessandro, nosso guitarrista. É uma das minhas músicas favoritas, ela se chama 39. Thank you.
Delta Cruzes. E ela, na verdade, é um convite para que todos vocês aqui possam se juntar à nossa nave espacial nessa viagem intergaláctica para esse universo mágico que é o universo do rock and roll nacional. Thank you.
Thank you.
Essa próxima música foi uma composição do Walter também. E enfim, ela é uma homenagem à cidade de São Paulo. São Paulo é essa cidade de grandes contradições que provoca na gente muita ambivalência, né? Muito amor, às vezes raiva. É aquela cidade que, de certa maneira, acolhe todo mundo que chega aqui. E é uma cidade maravilhosa, eu tenho certeza que todos os paulistas amam, apesar do seu caos. Ela se chama Noites Paulistas. Eu te não vejo.
É a nossa saideira já. Ah, agora tá ficando bom, né? Espero que não fique sendo bom. Mais uma. Queria agradecer a presença de todos vocês aqui. Sigam a gente nas redes sociais, no Facebook, para ficarem sabendo da nossa agenda de shows. Delta Cruzes. No Facebook. Delta Cruzes. Terça-feira agora, Dia dos Namorados, a gente não vai namorar, a gente vai estar no programa de rádio às 18 horas. Na Webstay Rock Brasil. A gente vai fazer um pocket show e uma entrevista, então quem puder, dá uma seguida, escute o nosso show e curta a nossa página. Muito obrigado ao pessoal da casa, da Santa Sede, ao Cleber, muito obrigado pela oportunidade de dar esse espaço com nós, a Cris, a Sandrinha, muito obrigado a todos vocês, professor, iniciar nossa jornada aqui nessa casa, muito obrigado. Obrigada, São Paulo. Essa vocês podem ajudar com a gente porque é a última, hein? Muito obrigado pela presença de ilustres figuras fantásticas da história do rock nacional, do underground, que é o Zé Brasil, que é a presença do Victor, que está sempre junto com o Zé Brasil. O Mini Joia, Ravache, Carlinhos, passou por aqui. Você é difícil tocar na frente desses caras. Obrigado pela presença. Deixa eu pensar, né? Thank you.
obrigada. Vocês estão vendo?